jogador vivo. Fudeu, ah, mano. Esse base foco. Escutou com o tempo, passa também. Em cima de você tem. Você tá aberto. Gasta um inimigo. É o Ace. 7 balas. 5 balas. 5 balas. Spot. Relaxa. Passou, oh, caralho. Papo reto, você é bom, mano. Você vai perder esse BV, mano. Papo reto. Vamos soltar uns beijos aqui, ó, pra você perder esse BV, mano. Ai, mano, cala a boca, mano.